Fala, rapaziada. Escuta, deixar uma dica aí pra vocês. Não importa o modelo do veículo, isso aqui é meu carro mesmo. Eu sou proprietário dessa oficinazinha aqui, mecânica, especializado em suspensão, direção hidráulica. Esse carrinho é meu. Fui fazer um passeiozinho, curti uma praia final de semana. Porém, na volta, eu senti que ao esterçar o volante um pouquinho só que seja pro lado esquerdo, eu tava sentindo um rangido e um tec-tec, um cunha. Aí eu falei, segunda-feira, foi no domingo isso. Na segunda-feira, levantei o carro, analisei suspensão, arranquei pastilha de freio, troquei a buchinha aqui da pinça, fiz tudo. Reapertei a suspensão todinha, pneu zerinho, não tem nada agarrado no pneu, tudo novinho, pneu Goodyear. Porém o barulho persistiu. Procurei calço, tudo, fiz de tudo. Não consegui achar. Hoje, quarta-feira, a oficina tá um pouco parada. Descobri. Arranquei aqui a calota, meu carro tem calota. Fui conferir o aperto da homocinética. Palca da homocinética frouxa. Já deu uma voltinha ali. Tá filé. Só tirei a roda de novo para me dar uma lubrificada. Vou dar uma lubrificada ali que tem os narizinhos, mijo de cachorro. Eu vou dar uma lubrificadazinha aqui, mas resolvi o problema. Então não importa o modelo. Sentiu um pequeno rangido para ambos os lados, ou o lado direito e o lado esquerdo. Você em casa mesmo, com a ferramentazinha de homocinética, bota o carro no chão, a rodinha deixa ele no chão mesmo e confere o aperto. Que às vezes com uma simples dica te livra aí de uma mão de obra maior de um mecânico desonesto. Valeu? Então essa é a dica de hoje. Tamo junto.